É a minha opinião. Então, eu, como eu sou mulher, gostaria de ser respeitada, a minha opinião. Então, quem não respeitar, sinto muito, viu? Rosa Maria Murtinho, a nossa entrevistada de hoje. Antes de mais nada, eu quero pedir a você para se inscrever no canal, clicar o sininho para receber as notificações, compartilhar o vídeo com os amigos e dar o seu like mesmo durante a entrevista, que é para mostrar que você está gostando do que a gente está fazendo. Rosa Maria Murtinho é uma estrela de real grandeza. Ela fez inúmeras novelas de muito sucesso, um punhado de filmes, muitas peças de teatro, recebeu inúmeros prêmios de melhor atriz e está em cartaz com um musical muito bem cotado. Aos mais de 80 anos, ela soma 60 de carreira, 50 de casada, muita graça e simpatia que você confere na entrevista que vai assistir agora. Rosa Maria Murtinho, muito obrigada por nos receber na sua casa tão bonita. Olha só, você está em cartaz com um musical que conta a vida de Zaurinha Garcia, né? É. Grande cantora da era de ouro do rádio. É. Mas eu já assisti esse musical há alguns anos, há bastante tempo. Há uns 18 anos atrás. Isso. Eu achava que era em torno de 15 anos. É, exatamente. Foi eu que fiz também, mas só que fazia todas as idades. Não, com você. Assisti com você. Eu lembro, eu fui para assistir com você. É, exatamente. Eu fazia todas as idades da Zaurinha. Fazia até ela ficar mais velha e morrer. Mas dessa vez, quando ele disse, olha, eu vou fazer de novo, eu falei, olha, tudo bem, agora eu só faço a idosa. Então, eles reescreveram a peça, o Júlio Fischer, que a peça é muito boa, viu? Naturalmente, tem música porque se trata da história de uma cantora. Mas é a história da vida dela, da carreira dela, das coisas que aconteceram com ela, dos casamentos dela, das frustrações, das mágoas, das alegrias, tudo isso. E ele, o Júlio Filho, reescreveu a peça e botou eu contando a minha história. Você gosta mais dessa versão atual? Eu acho que me dá menos trabalho. Eu gostava muito também da outra versão, mas era assim, eu trocava 23 vezes de roupa, cantava 22 músicas. Agora não, eu só canto duas. E canta bem, né? E cantava bem, com jeitinho assim, dançava um samba, o sambinha todo assim, devagarinho, muito gostoso. Era muito, eu não esqueço a peça. Danço um pouquinho nessa e canto também. Ah, que bom. Mas muito menos, né? Por que Zaurinha Garcia? Você que escolheu? Não, não fui. Foi o neto dela, o Rick Garcia, que produziu. E um dia me encontrou e me perguntou se eu gostaria de fazer a avó dele. Eu falei, eu quero ler o roteiro, o script, né? E gostei da peça do Júlio Fischer. Conheci o Júlio Fischer, achei uma pessoa fantástica. E muito, muito real ao que aconteceu. Depois li o livro e tudo isso, entrevistas. Comecei a me pesquisar para poder fazer a personagem. Então, muito real, nada que acontece nessa peça é ficção. Que nós estamos no teatro Casa Grande, né? Nada, tudo é tirado do que ela disse, de entrevista que ela disse, e de alguém que conhecia e que ela teve conhecimento. Ah, isso é bacana. Nada é ficção, é tudo verdade. E como é que você se prepara para um personagem assim? Olha, quando eu vou fazer uma peça, Leila, antes de mais nada, eu quero ler a peça. Porque é o autor que eu tenho que reverenciar, que é ele que está escrevendo. Então, eu quero saber o que ele quer dizer com aquilo que ele escreveu. O que, que ele quer passar com aquilo? Quer ele passar alguma mensagem, alguma denúncia, alguma coisa? Então, eu quero saber o que, que ele quer dizer com aquilo que ele escreveu. E aí vou estudando, vou pesquisando, vou perguntando. Para fazer a Isaurinha, eu falei até com a Caçulinha, que tocava com ela. É, né? Mesmo? É. Então, muita gente que conhecia ela, eu conversei. E assim você então, se prepara vou, e aí vai entrando preparando no personagem. Agora, o mais difícil para mim, eu sou criada na rua Visconde Pirajá, em Ipanema, que é o lugar mais sofisticado do Rio. E a Isaurinha Garcia era do outro lado da porteira, como o bar, o Brás, em São Paulo, era chamado. Curral de Operários. Entende? E ela tinha um sotaque
bem carregado de italianado mesmo, sabe? Isso que foi, eu acho, um pouco talvez fanhosa coisa, também, né? Ela tinha uma voz... mais difícil eu falar com o sotaque italianado que ela tinha, cantar com o sotaque italianado. Mas a gente vai estudando, vai ensaiando e vai se preparando para isso, né? Hoje em dia, se eu cantar alguma música que eu canto na peça, eu não saberia cantar sem sotaque. Foi assim que eu estudei. E como é estar 4 noites por semana no teatro, com maquiagem, com tudo? Você chega que horas lá? Ah, eu chego 2 horas, 2 horas e 15 antes, 2 horas e meia. Porque só de maquiagem leva 1 hora, porque tem que prender meu cabelo, botar uma peruca loura, platino. E a peruca não é aquela que cai assim, é aquela que nasce no cabelo. Então tem que colar em volta com aquela telinha de... bem de voal, bem... Sei, de sei tulizinho, como é, sei. Aí tem uma fita adesiva, né? Que não, eles botam uma cola mesmo. Depois faz a maquiagem. Eu odeio o cílio postiço. Mas tem que botar? Tem que botar para o teatro, precisa. Porque senão não... Ah, outra coisa, tem que fazer a maquiagem, tem que botar as lentes de contato azuis. Porque ela tinha duas turquesas nos olhos. E como é que você consegue fazer isso? Você arranja energia para isso e paciência também, mas energia principalmente para ir ao teatro? Sei lá, menina. Eu sei lá. Você faz exercício físico? Mas não, eu fazia muito, agora enjoei de academia, não aguento mais. Estou com um pouco de osteoporose, agora estou andando. Eu faço na cama todo dia 7 minutos de exercício. Ah, é bom. Eu faço 5 alongamentos e depois faço 120 pedaladas. E faço algo na cama mesmo, que é bem melhor, depois eu descanso mais. Agora, como você... E quando eu levanto, não é? Vou ao toalete, eu corro, finjo que corro 1 minuto, antes de tudo. Todo dia? Todo dia. E aí garante agora essa energia para ir. Eu tenho que fazer uma peça 4 vezes por semana, não é? É puxado. É puxado. É puxado. Mas você está quando já chegar quando chega domingo, eu estou caindo aos pedaços mesmo. Agora me diz uma coisa. Como é que você consegue estar com esse rosto tão bonito? Ah, não estou, não. Você está assim? Não, você está assim. Você está assim, não está, André? André está dizendo lá assim, atrás da câmera. Você está muito bonita. Eu sou uma pessoa... Você faz o quê nesse rosto? Eu sou uma mulher com mais de 80 anos. Eu faço, realmente, já fiz plástica há muitos anos. Eu tenho uma estética aqui que faz muito boa, que eu faço... boto cremes e boto máscara facial namorada estética. Que aquilo é muito bom. E ela faz, melhora a minha pele, tudo isso. Porque depois de uma certa idade, você usar muita maquiagem, carrega muito. Então, você tem que estar com a pele boa. Para não botar tanta maquiagem, para, claro, fazer os olhos, a boca, tudo isso. Eu gosto muito de rímel. Não gosto de cílio postiço, mas gosto de rímel. Adoro um rímel. Adoro. Se eu pudesse, botava toda hora. E você cuida, Rosa Maria, da alimentação? Ah, isso você que eu tem ia dizer. Esses cuidados? Cuido muito. Eu só como comida orgânica. A minha feira é orgânica. Aí você só come orgânico? Eu como... Não, de vez em quando eu adoro uma mortadela, assim, uma cervejinha, gosto muito. Não sou neurótica para isso, não. Mas a gente está comendo veneno. Sabe, tem cada cenoura enorme, os legumes são, eu gosto muito de legume. São grandes, mas são todos com muito agrotóxico. Então, eu prefiro uma coisa menor, entende? E ser... Até o ovo é orgânico. Até porque, depois de uma certa idade, a gente não come tanto, né? Não, você sabe comia que eu muito mais. Você sabe o que eu faço agora? Jantar, eu como sanduíche, tomo às vezes até lanche.
como bolo, faço tudo isso. Não, nada, eu não me restrinjo de nada. Agora, em vez de botar num prato de. Eu boto no prato de sobremesa a comida. Então, o que acontece? É menos que você bota. Come menos, né? Você come menos, porque você fica satisfeito com. E de beber você nunca foi mesmo, né? Nunca fui, mas de vez em quando uma cervejinha eu gosto. Chopinho eu gosto, sim. Mas você tem preocupação com a saúde? Você é uma pessoa que se preocupa com a saúde? Eu agora, quando fiquei mais velha e quando fiquei idosa assim, agora eu me preocupo muito com a saúde. Eu sempre fiz todo ano, fiz meu check-up anual, mas agora qualquer Aquele coisa que eu. cuidado, Aquele né, cuidado. normal, natural. Agora, Mas agora preocupação qualquer coisa tem. que eu sinta, eu vou ver no médico. Eu vou logo ver no médico. É, mas eu achei que você não tinha, sabe por que tanta preocupação? Porque eu sei que recentemente você gravou até com pneumonia. Aí eu não sei se é porque você gosta muito do seu trabalho. Não, é porque eu podia gravar. Eu não tava no hospital. Mas, por exemplo, o Mambete, ele foi muito gentil, porque cada cena que eu fazia, vinha logo uma cadeira e alguém me dá um copo d'água. Foi na novela Deus Salve o Deus Rei? salve o rei, fazia a rainha. Eu estava naquele incêndio, eu estava no dia do incêndio. Estava gravando, era meu cenário. E então, eu fazia uma cena e logo tinha uma cadeira. Então, eu me preocupei com a pneumonia, mas eu não sou neurótica a ponto de dizer, ah, estou caindo aos pedaços. Não estava. Eu podia trabalhar? Então eu trabalhei. Se eu não pudesse, não Era podia. um figurino pesado, Era né? pesadíssimo. E você ainda enfrentou isso, que eu não me E ainda lembrava. pegou Teve um fogo incêndio, não aquele é? figurino. E você estava ali por perto. Não, Um eu tá, cena... era o meu cenário Era que o seu pegou fogo. É. cenário. Mas tudo bem, deu tudo certo, Foi o graças Zé a Deus. Pérez, assistente de estúdio. Vamos embora, vamos embora. Porque é engraçado, quando começou a pegar fogo, o fogo é uma coisa que Hipnotiza a gente? hipnotiza a gente, atrai. E eu ficava olhando assim, fiquei olhando assim. Aí o Zé Pérez falou: Ei, Rosinha, quer morrer? Vamos embora. Aí me pegou pelo braço, a bombom, minha camareira, me segurou pelo braço. E me tiraram da externa estúdio, né? Porque era um galpão. Aí eu não pude nem passar pelo camarim para pegar minhas roupas, que pegaram fogo. Mas a Paula, maquiadora, passou pelo camarim antes, viu a minha bolsa. Eu não tinha guardado a bolsa. Estava em cima do sofá. Ela passou aquela bolsa da Rosinha e pegou. Mas Tudo foi meu o estava lá. susto, né? Foi Foi o um susto que susto, foi um susto passou. muito grande, mas todo mundo se salvou, porque agora foi um susto muito grande. Eu estou vendo você tão bonita, tão elegante, tão charmosa, um corpinho de Missy. E eu estou lembrando que um dos itens mais importantes, segundo as pesquisas de envelhecimento, para uma vida saudável, né, para sempre, é um bom casamento. Você acha que uma relação assim que você está fazendo tem o quê? Mais de 50 anos Mais de 50 de anos, nós casado? passamos 8 anos separados. A gente se deu Então, um tempo. 58 seria o Não, seu? Não, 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 não. nesses 50 anos, é Nesses claro, 58 claro. anos, a gente passou uns 8 a 10 anos separados. O que eu acho, é um pouco de achismo, mas eu também tenho um pouco de experiência por causa da É. idade. Ter uma socialização muito boa, ter amigas, você sair, ir ao teatro, ao cinema, almoçar num restaurante, andar, parar para tomar uma água de coco, sair com uma amiga, sabe? E não ficar só sentada vendo televisão em casa. Em que pese eu adoro pegar um livro e ler. Por exemplo, segunda-feira foi meu dia de folga. Passei o dia inteiro deitada lendo. Que Achei uma delícia. maravilha. Que delícia. Uma maravilha. Só saí um pouco de manhã para andar na praia e passei. É porque segunda-feira é o dia mais difícil, né?
É um dia bom de descanso. Antigamente, quando a gente fazia teatro de terça a domingo, né? Que era o dia que a gente adorava, que era a folga, né? Mas ela também era mais nova, as crianças eram pequenas, levava tudo para jantar de noite. Gente, como é que pode levar uma carreira de atriz gravando sem parar? O seu marido também, Mauro Mendonça, gravando, né? E trabalhando, de vocês dois criando os três filhos. Sei lá. Como é que deu para levar carreira, casamento, educou tão bem os filhos, são todos muito bem-sucedidos, que eu sei. Pois é, O casamento era tradicional? Eu não sei o que, que é. Eu fui fazendo as coisas. Eu não fui pensando, eu fui fazendo as coisas que tinha que fazer. Eu tinha que gravar amanhã, os meninos sabiam, a mamãe vai chegar tarde porque não vai gravar. Porque vai gravar, então não vai. Então eu fui adaptando tudo. Não fiz problema. Sabe? Eu acho que eu fiquei talvez mais em casa que uma médica. Entendi. Foi vivendo e foi vivendo aquilo. Fui fazendo, tinha que gravar, tinha que teatro de noite, acordava. O que me deu com a carreira foi essa a coisa da noite. Eu tenho um pouco de insônia, porque você vem do teatro, está excitado porque fez a peça, chorou na peça, riu na peça, gargalhou, cantou, brincou. Até baixar a poeira de noite para chegar, você tem que tomar seu banho e tudo isso. Então, me deu uma... Eu tenho um pouco de insônia. Mas tomo um remedinho assim para dormir. Então, e tem outra coisa que eu adoro acordar tarde. Eu acho uma chatice ter que acordar de manhã, cedinho, para tudo isso. Então, eu tenho uma amiga que diz, não, acorda cedo, tudo bem, mas ter que me arrumar para sair cedo é que é o pior. Mas quando a gente vai gravar, a gente vai gravar às 11 horas, a não ser que tenha uma externa que necessite, por exemplo, um amanhecer. Então, você tem que estar de manhã cedo. Eu já gravei muito às 6 horas da manhã em um shopping. Saía de casa às 6 horas da manhã, porque o shopping tem que abrir às 9 horas para o público, né? Então, você podia usar de 6 às 9. Então, foi para você encarar assim, a passagem dos anos? Olha, a única coisa que eu acho da velhice é a proximidade da morte, que eu tenho muito medo de morrer. Você tem medo de morrer? Morro de medo. Eu acho uma chatice não estar aqui no ano 3000. Sabe? As coisas que vão acontecer, eu não vou estar aqui, vai ser uma chatice. Mas agora estou me habituando um pouco mais. Você é religiosa? Sou. Eu rezo, sim. Você está se habituando mais com a ideia de que todo mundo morre, né? Mas eu ainda tenho um pouco de medo da morte. Da velhice eu não tive medo. Ela veio, eu não dormi, moça, e acordei velha. Não veio naturalmente. E vindo naturalmente, você vai se acostumando com a ruga aqui, com a ruga na testa. Cadê? Eu faço tratamento, eu não boto botox na testa. Porque eu acho que a testa é importante para a atriz, para a expressão. Acho que a atriz não pode botar. Agora, bota em outros lugares, bota em outros lugares que não faça, que não modifique o rosto. O corpo vai se transformando, mas a gente também tem algumas compensações, você não acha? A gente também se transforma. É melhor, ser mais velho é melhor. Não, mas tem umas compensações, né? Tem. Olha, eu conversei para o canal mesmo com o Marcos Caruso, em São Paulo, outro dia, ele estava falando que adquiriu, com a idade, uma liberdade enorme em ser o que ele é. Ele falou uma coisa certíssima, por exemplo, liberdade. Hoje eu vou a uma festa. Então, por exemplo, eu ficava... Qual é a roupa que eu vou? Vou botar o vestido, tem que botar aquele salto. Hoje em dia não tem... Outro dia eu fui a uma festa de tênis. Eu acho que esse empoderamento que as mulheres estão querendo agora, eu acho que o melhor de tudo que a gente conseguiu foi usar o tênis como homem. Não é só para a ginástica, não. Você pode usar realmente como
um vestido, uma saia toda blusa, arrumadinha, pode botar colar. Eu agora estou de tênis. Pérola. Não, mas esse tênis já é um tênis muito especial também, né? Não, você sempre foi muito elegante. Os nossos valores, a liberdade é melhor. Vão, e também a Isaurinha. Exatamente, a Isaurinha. Quando eu comecei a estudar, como é que ela era, Isaurinha? Como é que era a pessoa, Isaura Garcia? Quantos homens ela teve? Como ela namorava? O que, que ela fazia? Ela era uma pessoa livre. Tudo que a gente está querendo agora, no século XXI, 2018, ela tinha essa liberdade na década de 40. Então, por exemplo, chegar, ter um jantar para ir hoje, disse, ah, eu não vou botar salto, não, eu vou botar um tênis bonito e um vestido alinhado, uns colares, tudo, eu estou vestida, pronto. Essa liberdade que a gente conseguiu, você reparou que o homem bota terno com tênis. É. Eles estão ótimos. É. E a gente agora está... Não, o tênis também é nosso. Não, a gente conseguiu muita coisa boa que não pode aceitar retrocesso de jeito nenhum. Não, retrocesso, não é verdade? É. E aí você me diz uma coisa hoje, né? Do alto de sua realização profissional, como pessoa, um casamento de muitos anos, quer dizer... Vem vindo aí, é muita coisa que você angariou, que você tem como uma posse sua, quer dizer, se realizou. Você pensa assim, o que é para o Brasil e para o mundo? O que você pode desejar? Que o Brasil se livre da corrupção. A corrupção Mas é o que acho, mais incomoda? Eu acho, mais, não, eu acho que a corrupção tem em todos os lugares. Em todos os países. O grande problema aqui no Brasil é a impunidade. Então, você vê esses agora a campanha, ninguém fala em impunidade. Todo mundo fala nos corruptos e impunidade, que é lei. É só uma canetada. Não, a pessoa não pode ficar impune se fez isso e isso, e tem que ir para a cadeia. Isso se fala pouco. Você sabe que eu sinto falta também nessa campanha que a gente está, né, esse período, para presidente da República, principalmente, é a agenda meio ambiente. Ninguém fala mais de meio ambiente. Nós tivemos... O Brasil nunca passou por um problema que está passando agora com tanta roubalheira, foi um vexame mundial. Tanto que as pessoas vêm para cá trazendo dinheiro, trazendo relógio, trazendo joia, porque aqui é o paraíso da corrupção e da impunidade. Mas eu acho que a gente teve, no ponto de vista de algumas coisas como... algumas coisas da política, nós estamos muito fracos. Entendi. Por exemplo, a saúde está ruim. A educação está péssima. Criança não chega a fazer o fundamental. As universidades públicas são... aluno bate em professor... Eles depredam nessa universidade pública. Até o movimento sem terra, eles ainda invadem. Infraestrutura, saneamento básico. 51% das casas não tem isso. Sem contar que tanta gente no poder, durante tanto tempo, não fizeram a reforma política, a reforma... A reforma social, a reforma previdenciária, agora está fazendo um pouco... E isso, se tivesse feito, tanta gente ficou no poder, esse último partido que ficou 15 anos no poder, não fez a reforma, nada disso teria acontecido. A reforma política é importantíssima, cadê ela? Cadê a reforma previdenciária? Cadê a reforma sindical? Agora o Temer que fez alguma coisa. Isso tudo preocupa você, o mundo dos seus netos? Você tem quantos netos? 5 netos. Me preocupa porque as coisas básicas não estão. Como é que não faz uma reforma sindical?
Como é que no Brasil tem 16 mil sindicatos? Eu estou te dizendo 16 isso. Mil. 16 não mil. É, você foi presidente do Sindicato dos Artistas. Me preocupa porque eu fui presidente do Sindicato dos Artistas. Mas eu fiquei impressionada. Eu cheguei lá, a primeira coisa que eu perguntei, como é que a gente faz aqui? Como é que se vive? Ah, quem tem carteira assinada, o trabalhador paga um dia de salário por ano para o seu sindicato. De graça, eu falei, eles dão para a gente. Né? Eu fiquei olhando quando me disseram isso. E a gente faz o quê? A gente não precisa dar nota fiscal do que gastou. É isso que eu acho ridículo. É isso que Entendi. Eu acho que é vergonhoso. Você ganhar o dinheiro de um trabalhador e não dizer como gastou aquele dinheiro. Entendi. O sindicato tem que dizer como gastou o dinheiro. É bom, eu gosto muito de perguntar essas coisas, porque eu acho que todo mundo quer se expressar, é o momento de se expressar, e é muito importante falar sobre esses assuntos. Porque eu fui presidente do sindicato. Pois é, que tem essa sua vivência. Então eu estou por dentro da coisa. Né? O Sindicato dos Artistas, uma artista casada com artista. Mas na Argentina tem 71 sindicatos. 71 sindicatos. Aqui não pode ter 16 mil. Isso você acredita que no Rio de Janeiro tem um sindicato de fabricantes de roupa branca? Nossa, eu imagino, deve ter 16 mil. Agora, eu queria, para a gente terminar... É um absurdo. É fazer uma pergunta que tem tudo a ver com o que a gente já conversou. Quer dizer, o que você gostaria de fazer, que acha que vai dar para fazer para o resto da sua vida? Sobre que ponto de vista? De todos. Você é artista, você tem opinião política, você já foi presidente de sindicato, você é mãe de família, avó, não é? Se preocupa assim com pouco, tudo. Um pouquinho mais de ordem no Brasil. Está muito bagunçado. Está muita bagunça. Ficou horrorizada quando vi outro dia um documentário sobre a universidade pública. Eu falei, gente, é isso? Ordem no Brasil. Bom, está na bandeira, né? Só prestar atenção. Ordem, progresso. Que seria ordem, progresso e amor. Eu morro de pena de terem tirado o amor. Tinha também? Tinha, porque o lema é ordem, progresso e amor. É bom porque a gente... É o lema do positivismo, que foi um pensamento, um movimento que influenciou muito... a proclamação da República. E na bandeira seria esse. Mas era uma coisa boa para jogar para o universo, porque o universo é um espelho, né? Uhum. O que você joga vem de volta para você. Você tem pensamentos bons, joga coisa boa, uma coisa do bem, volta para você, sem dúvida. Agora, se você joga coisa ruim, pode voltar, contar que volta para você também o ruim. Então, o teu pensamento é importante, o que você diz é importante. Então, vamos jogar coisa boa para o universo. Rosa Maria Murtinho, muito obrigada pela nada. Entrevista. Obrigada por ter vindo. É um grande prazer estar com você. Obrigada. Sempre. E aí, gostou da entrevista? Que beleza de mulher, não é? Então, inscreva-se no canal, acione o sininho para receber as notificações, compartilhe com os amigos, dê o seu like, volte na próxima semana. Até lá!